Um festival que valoriza a diversidade. Com artistas maranhenses e vários convidados, o BR-135 abriu mais uma edição com apresentações de tambor de crioula. Até o próximo sábado, o público vai poder acompanhar shows na Praça Maria Aragão. O festival BR-135 ele tem uma importância fundamental para garantir o acesso à cultura. É um festival que é realizado em praça pública, que fomenta e incentiva a produção local, cultural local. Dá incentivo para os artistas produzirem, pensarem nos shows como espetáculos, para apresentar para o público. Romero Ferro veio de Pernambuco pela primeira vez ao festival. Para ele é uma boa oportunidade de trocar experiências com outros artistas e novos públicos. O BR-135 é o festival de música independente mais importante do Maranhão e é um palco para trocas, é um palco para diálogos, é um palco para discussão, é um palco para você assistir coisas novas, artistas novos. Eu não vejo pontos negativos em se ter um festival de música independente em uma capital e ainda mais essa capital sendo São Luís. Já na Praça Gonçalves Dias, o espaço foi reservado para a música eletrônica. Um festival para todos os gostos e públicos também. Eu gosto muito de cultura, aprecio a cultura do Maranhão, o tambor de crioula principalmente, até porque faz parte das nossas raízes. Então não tem coisa melhor do que prestigiar esse festival tão maravilhoso. É tudo de bom.